Dá pra mamãe, dá pra mamãe, dá pra mamãe. Fala parabéns, mamãe. Vai. Dá pra mamãe. Vai. I told parabéns, mamãe. I don't know if you're gonna like it, but anyway, so. Oh, obrigada, Ringo. I was like. Ringo, Ringo, Tom. Dá pra mamãe. Dá pra mamãe. Parabéns, thank mamãe. You soon. Dá pra mamãe. Thank you soon. É. Oh, he can be good. Fala yeah. Parabéns, mamãe. Tá cheirando bom? Oh. É. Thank you soon. Oh, Ringo.